Pessoal, chegamos aqui, mais uma oportunidade, foi gravado 13 vídeos aqui dentro do Moda Center e vamos fazer um tour aqui de 15 minutos, estou no setor vermelho, eu atravessei o setor amarelo vindo para cá, entrei no vermelho, estou na metade do vermelho, depois do vermelho tem o azul que é o último, então temos um setor azul inteiro e a metade do vermelho, vamos fazer o primeiro tour aqui de 15 minutos. Primeiramente, a abertura, como vocês sempre sabem, é aquela velha propaganda. Pessoal, se inscreva aí, Michel Santa Cruz, toda a mercadoria do mundo, assim vocês encontram nesse canal. E um canal que eu também comando, eu estou lá também divulgando para vocês, que é Fornecedores do Calçadão. Toda a mercadoria do calçadão vocês encontram lá. É José Burgos, Mônica Bento, Feiras de Pernambuco, seu fornecedor aqui, Sala de Costura, Santa Cruz Feira Digital, Toritama, Feira e Região e Marcos do Toritama e outros mais. Então, blogueirinho do atacado. Vira pra cá e vamos embora. Vamos fazer algo diferente. E eu já parei aqui. Olha só. Toalhas de R$30. Bem macinho, bem gostoso. Olha só que fofo. Olha só as toalhas. Aqui estão de 18, como vocês estão vendo. De 20 aqui. Bem organizadinho, bem bonitinho aqui. Gostei demais aqui. Olha só que legal, que gostoso, que fofo. Tá de quanto mais essa fofura aqui? Tá de 35. Pessoal, R$35 aqui. Olha só. Várias cores. Opa. Não, opa. Olha só. Muito bom. Opa, esse jogo é um jogo para aqui? É jogo americano. 19 tá? peças. 19 peças. Tá custando quanto mais aqui? 35. Pessoal, 35 jogo americano aqui. Olha só que tapetinho fofo. Tá de quanto mais esse tapetinho? Esse daqui são suplá, serve pra mesa posta. Então não tem como ser tapete, nós vamos botar os pés em cima da mesa, né? São suplá, pra mesa posta. Suplá com mesas postas. Mesa posta. Muito nós bem. Temos esse daí tá de R$8. Esse daqui tá de R$5. R$5? R$5. Né? Ai, que legal. Tem um... É que é fim de feira, né? Nossa, muito bonito. Pra você fazer uma mesa posta, também temos assim também, ó. Lindo demais. E o valorzinho dele? Esse tá de 8 também. A unidade, esse 5. E esse aqui de 5 e esse de 8. Esses de 8. Muito legal, bem bonito. Esse daqui são aquele que cobra o filtro d'água, né, mãe? Isso, isso. Bem legal. Tá de quanto ele? Tá de R$15, bordado. Pessoal, show de bola. Aqui nós temos as passadeiras, ó. Pessoal, passadeiras aqui. Tá de quanto esses passadeiros? 35. Com 1,80 m e 40 com 2,20 m. Pronto, show de bola. Show de bola. Tapete, R$20. R$20, pessoal, tapete, encontramos aqui. Finalmente. Olha aqui só. Temos a passadeira para a lateral da cama. Tá de quanto essa passadeira? Tá de 50. Pessoal, R$50, show de bola. É grande, hein? Muito espaçoso. Como é esse conjunto aqui de pranjo de prato? Pano de prato, 22, com 12. Com 12 unidades. 12 unidades. Olha só. Eu sei o que é isso, eu lembro. Paninhos de chupeta. Pra bebê, 3 por 10. Eu me lembro quando eu era pequenininho, eu tinha uma paixão no paninho, ninguém pegava. Paninhos. Eu ficava cheirando o paninho, dormia cheirando o paninho. Pessoal, que legal, pessoal. Olha só, me lembra do meu tempo de infância. Eu me lembro como se fosse hoje. Como é esse jogo de... Jogo de toalha. 30. 30. Esse jogo daqui. Esse aqui? É. E 45 ao outro. 45. É. Show de bola. Muito bom. Mas tem outra variedade? Os tapetes, né? Que tem a gente aqui. Tem. Os tapetes para cozinha. Temos aqui também. E é o kit. O kit? É. Qualquer duas peças. Duas peças. A passadeira e o outro, o tapete. 35. 35. Ele com três peças, 50. 50. Show de bola, muito bom. Muito bom mesmo. Estampas da cozinha. Show de bola. Ô mãe, me dê seu cartão para passar para a turma aqui? Dou sim. Pessoal, olha só que oportunidade, muito legal. Aqui, 3R, cama, mesa e banho. Pronto. Por trás tem o contato. Pessoal, nossa marca aqui, ó. 3R, cama, mesa e banho. E aqui tem o nosso telefone. 81 Pernambuco, 9 na frente, 82-79-62-39. Quem quiser marcar a presença aqui, Moda Santa Cruz, setor vermelho, rua H, o box aqui é o 72. Pronto, beleza. Obrigado, mãe. A turma vai ligar para a senhora. Deus abençoe. Show de bola. Olha só, passando por cá, tem isso aqui. Vestidos lindos, maravilhosos. Olha só, que variedade linda aqui.
Que show, que legal. Olha os modelos. Os modelos. Ô meu pai, vocês me chutaram quanto, meu pai? 20? 15? Pessoal, 15 reais aqui, ó. Olha só que lindo. Olha só que lindo. Estilo temático com os personagens da Disney. Show de bola. Olha só isso. Bem legal. Bem legal mesmo. Tá vendo que legal? Temos esse conjuntinho lindo aqui. Olha só que conjuntinho lindo. Bem legal. Olha, tem conjuntos para os meninos também aqui. Suprimento um espetáculo à parte. Muito legal mesmo. Olha só que fofo. Deixa eu vir para cá para mostrar para vocês um negócio. Olha só que legal. Show de bola. Tá vendo que lindo? Muito bem. Show. Show de bola. Ô meu pai, me dê seu cartão para divulgar aqui o seu contato. Bem legal mesmo. Pessoal, nossa. Tem mais aqui do lado de cá. Deixa eu passar aqui do outro lado que o pai pediu, então vamos mostrar. Temos o masculino aqui para os meninos. Tá vendo que legal? Olha só. Temos o masculino para a meninada aqui, para os meninos. Opa, esse dos meninos tá de quanto o conjunto? 18. 18 reais, pessoal. Olha só. Visto que tudo. Que legal. Que bonito. Então é só você chegar junto com a gente aqui e fazer o pedido. Então não perde tempo não. E liga pra gente aqui. Olha só a variedade. A variedade aqui é enorme. Pronto, pessoal, é isso. Olha, liga pra gente aqui. Olha só nosso contato. Conjuntos infantis. Pessoal, olha só, o telefone é 81 Pernambuco, 99 Frente, 92-69-03-85. Moda Centro Santa Cruz, Setor Vermelho, Rua I, o box é o 74, tá bom? Então é isso. E também, pessoal, temos outro endereço. No Setor Azul, Rua O, o box lá é 85. Então é só você chegar junto. Pronto, meu pai. Obrigado, viu? Obrigado. Então vai ligar pro senhor. Show de bola. Vamos dar seguimento. Vamos pegar para cá e vamos seguir. Olha aqui, parei aqui. Olha que vestido bonito. Olha essa saia. Estilo moda evangélica, muito legal. Olha só que legal. Pessoal, olha esse vestido que bonito, hein? Que legal, muito legal. É seu, meu pai, esse vestido? É. Tá de quanto esse vestido, meu pai? O longo a partir de 50. Pessoal, longo a partir de 50 reais. Me dê seu cartão pra eu passar pra turma aqui? Vai ter aqui nessa base. Tem. Ah, encontrei. Pronto, show de bola. Pessoal, o cartão tá bem aqui. Josi, é isso? É. Pessoal, a nossa marca aqui, ó. Josi é o nome da minha sobrinha. Josi Modas, pessoal. Moda indiana. Telefone 81 Pernambuco, 9 na frente, 92-13-65-64. Moda Centro Santa Cruz, Setor Vermelho, Rua I, o box 84. Então, tá entregue aí a oportunidade. Então, é só você chegar junto. Obrigado, viu, pai? Deixa eu botar aqui, pode chegar alguém querer também. Vamos divulgar. Olha que bonito. Bem bonito. Mas a mãe não deixou o cartão, mas a marca tá aqui. Eita, a bateria tá descarregando o celular, você não acredita? Se vocês procurarem o Instagram dessa turma aqui, vocês vão se dar bem. Eu vou fazer aqui, pessoal, até a marca dela, até a bateria dela, né? Se caso acabe. O visto acaba aí, só na próxima. Então, vamos seguir.
Olha as nossas roupas pretas aqui, bem bonita. Tá vendo que show? Olha só que show, que espetáculo. Show de bola. Pessoal, temos o Instagram aqui, ó. Tá vendo o Instagram? Dona Zic Ofix. 81 Pernambuco, 9 na frente, 87015503. Então é isso. A nossa marca aqui é só você chegar junto. Vestidos bonitos aqui. Só que legal. Show. Meu pai, a partir de quanto essas blusas, meu pai? Custa R$18, amiga. R$18. Pessoal, show de bola. Ana Fashion. A partir de R$18, vocês estão comprando com a gente aqui. Olha só que legal. Muito legal. Pai, você tem o cartão? Não, amigo. A menina já fechou já. E foi? Foi. Eita, perdeu errado. Que triste, pessoal. Olha que bonito. É só deixar seu cartão divulgado. Você ligar diretamente com o dono. Tem uns shortinhos aqui, mais nada. O box é esse. Então vamos dar seguimento. A turma que deixar o cartão fica fácil. Olha que bonito, que vestidos bonitos aqui. Bem legal. Fechou? Não encontrei o cartão, o maior número é esse. Pra você chegar junto. Olha esse. Show de bola. Não tem cartão. A marca é essa, pessoal. Amora. Vocês vão lá no Instagram, vocês encontram. É um só, pai, aqui? É do senhor aqui, hein? Tá de quais esse conjunto, pai? De aluguel? Sim. E três no atacado. Três no atacado. Pessoal, olha só. Três no atacado, vamos pra cá. Olha só que bonito. Show de bola. Olha a variedade. R$11 no atacado esse, pessoal. Malha fria aqui, um espetáculo. Boa mesmo. Excelente. Esse shortinho, meu pai. Shortinho não tem mais não, viu? Acabou. Muito bom. Olha só. Essas brusinhas, meu pai. É conjuntinho, né? É infantil, tá de quanto? R$5. R$25. R$5? Mas rapaz, pessoal, R$5 no atacado, olha só. Que negócio legal, que baratinho, muito bom mesmo, excelente. Ô, meu pai, me dê seu cartão pra eu passar pra turma aqui. Show de bola. Pronto. Pessoal, mercadoria diferenciada aqui num precinho ótimo demais, do jeito que vocês gostam. La Luna Baby Doll, pessoal, o contato. Telefone 81 Pernambuco, 9 na frente. 99-93-10-64. A turma também tem Instagram, é só você chegar junto com o Instagram lá, tá bom? Mora Santa Cruz, setor vermelho, Rua H, o box aqui é o 115, então aproveita a oportunidade. Obrigado, viu, pai? Tô mais ligado pro senhor. Então, pessoal, é isso aí. O tour tá acabando aqui. Mais um de 15 minutos. 15 minutos e vamos ter que ensinar, como é o nome, meu pai? Iniciar mais um, então vai ser o segundo, hein? Então, bye bye. Tudo bom.